Toca piano, Sofia. Toca piano, filha. É pra tocar piano. Toca piano, Sofia. Toca o piano, toca. Como toca piano? Toca piano. Você não vai mais tocar piano, Sofia. Você não vai mais tocar piano, Sofia? Toca o piano, toca. Você não vai tocar piano? Você não quer tocar piano? Você quer... Você vai quebrar o piano. Não, toca o piano, toca. É. Você não vai tocar piano, não? Como que faz? Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau. Ih, toca o piano. Ai, que coisa fofa. Como que é o sapo cururu? Sapo cururu na beira do rio. Quando o sapo canta a maninha, é porque tem frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo rendinha maninha para o casamento. É assim, né? Não vai mais tocar piano? Então tá bom. Não vai mais tocar piano? Então dá tchau. Vamos? Então, tchau. Manda beijo. Beijo, beijo. Tchau, tchau.